Dizemos que garantir a segurança pública é um papel exclusivo do Estado. As parcerias com as organizações sociais também poderiam contribuir para manter uma sociedade segura? Segurança pública não é tarefa exclusiva do Estado. Né? Segurança pública tem como condição o cidadão, na verdade. O que isso é evidente. Né? Sem a denúncia, também a polícia não vai atuar. Quem denuncia é o cidadão, né? Que deve sempre, né, ficar atento, alerta e atuar sem medo, inclusive a favor de outra pessoa cujo bem está não é um interesse pessoal dele, né, mas um interesse público de todos nós. Então, a gente tem que criar um ambiente, né, em que tal cidadania proativa, né, é possível. E aqui entra a questão da educação também. Né. E também, claro, da confiança do povo do Estado nas instituições do Estado. Porque muitas denúncias não vão ocorrer, porque, dizer, a ideia é que isso não tem nenhum resultado mais tarde na justiça. Então, que a denúncia, na verdade, pode ser, inclusive, né, um perigo, porque as informações que devem ser sigilosas, né, vão circular e criar, na verdade, um ambiente perigoso para si mesmo. Isso, claramente, você pensa nas favelas do Rio de Janeiro, ela tem um enorme medo, né, de denunciar o dono, o traficante, né, ao policial, porque ela pensa que, olha, ele está pago também pelo traficante, na verdade. Se eu vou denunciar o criminoso, eu vou morrer como primeiro. Né.